Este é o programa número 1 da televisão humorística. Chaves, eu. Interpretado pelo supercomediante Chespirito, com Carlos Villagrán como Kiko, eu, Ramon Valdez como Seu Madruga. E aí, como vai? Florinda Mesa como Dona Florinda. E Edgar Vivar como Senhor Barriga, pague o aluguel. E Angelina Fernandes como Dona Clotilde. É. Seu Madruga milionário. Só é errado de acontecer, hein? Pois é, né? Cadê o professor já faz com minha bola quadrada? Desde meu aniversário tô esperando. Chaves, por que você tá chorando? É porque eu vendo bilhete de loteria na rua, né? Porque todo mundo vende na rua, né? Porque na rua que passa o pessoal pra comprar. Sim, é claro. Então, eu tava vendendo bilhete de loteria na rua. Sim, você já falou. Então, mas é na rua. Porque se eu vender aqui dentro, ninguém vai comprar. Sim, é claro. E por isso eu tava vendendo na rua? Sim. Porque bilhete de loteria se vende na rua? Sim. Só que eu não tava vendendo na rua. Não. Tava vendendo na calçada. É. Porque se eu vendesse na rua. Ai, cale-se, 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 você me deixa louco! Ninguém tem paciência comigo. Não. Agora me conte o que que aconteceu. Então aqui. Você não sabe? Não. Não te disseram? Não. Não te contaram? Não. Você não sabe? Ai, cale-se, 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 você deixa louco! Ninguém tem paciência comigo. Conta logo o que aconteceu. Eu tava vendendo bilhete de loteria na rua, porque bilhete. Ai, tá, vai logo! Tudo bem. Eu tava vendendo na rua, né? Aí sobrou um bilhete. Eu não consegui vender para ninguém. E já são 8 horas da noite. E o homem, e o dono dos bilhetes de loteria não vai aceitar. Nossa, que triste. Mas sabe o que que você pode fazer com esse bilhete? O quê? Teve uma vez que o menino também vendia bilhetes de loteria na rua. Porque bilhete de loteria se vende na rua. Tá. Aí, ele não conseguiu vender o último bilhete. Aí ele chegou em casa chorando. O pai dele deu uma surra nele. Aí o que que ele fez? Ele apostou seu próprio bilhete na loteria. E sabe o que aconteceu? O quê? Ele perdeu. Ah, que é isso? Tá muito tarde. O que vocês não vão dormir? Chaves, por que você tá chorando? É porque eu vendo bilhete de loteria na rua, né? Aí eu não consigo. Tá. Assim eu não entendo nada. Fale mais devagar, mais suave na nave. É que eu vendo bilhete de loteria na rua e não consegui vender o último. Nossa! Então eu compro ele? Sério bisbo? Sim. E olha ele aqui, ó. Cada página é 15. Cada página é 15, né? E tem 4. Vamos ver. 15 por 4. Calma. Calma aí que eu conto. 60. Cala a boca. Muito bem. Chaves. Boa sorte. Peraí, mas e os R$ 60? Olha, eu fico devendo. Fiz por você, agora faça por mim. Vai lá, bolinha. Vai, pula, bolinha. Bolinha, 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 bolinha
Jovem, Pra onde é que você vai? Não sei. Só sei que nunca mais voltarei. E por quê? Porque o homem vai me pedir o dinheiro dos bilhetes. E o seu Madruga não me deu o dinheiro dos bilhetes. E eu tô muito triste. Irei embora para sempre. Mas Chaves, como vai se sustentar? Ora, com as pernas. Não, como vai comer? Com a boca? Com o que vai trabalhar? Sei lá, vendendo bala no ônibus? Traficante. Não, mentira. Por que do trabalho de engraxate? É mimo! Bem, teve uma vez que um homem estava trabalhando de engraxate e ganhou 2 milhões. Sério? Aí ele começou lá engraxando, normalzinho, né? Aí ele ganhou dinheiro e contratou outro ajudante e outra caixa de engraxate. Aí ele foi ganhando mais dinheiro e comprou mais ajudantes e mais caixotes de engraxate. Aí até que um dia ele ganhou 2 milhões na loteria. Só não te bato porque estamos na despedida. Não, Chavinho, não se vá. Tenho que ser o Chaves mesmo. É que foi sem querer querendo. É que foi sem querer querendo. É que foi sem querer querendo. Ora, quando você vai parar de me dar pancadas quando chego na vila? Para isso é preciso ou eu não vir mais cobrar aluguel ou você ir embora da vila. Por isso. Olá, senhor, como vai? Copague o aluguel. O que é isso, militar? Olha, mas saiba que eu concorri para um bilhete de loteria do Chaves. Eu já estou até conferindo aqui o jornal. O quê? Não. Mas isso é impossível. 1.200.000? Sim. E agora, seu Madruga está mais rico do que a senhora. Ai, é uma pena, dona Florinda. Vem cá, me solta. Eu tenho que ir embora. Não, Chaves, mas você pode pagar o dono, o cara lá. Mas o seu Madruga não deu dinheiro. Mas ele ficou milionário com o bilhete que você vendeu. O quê? Sim, agora ele pode pagar o bilhete e mais ainda. Uou, que coisa interessante. Então eu vou pedir para ele gastar todo o dinheiro dele em sanduíches de presunto para mim. Ou para comprar almoço para que eu possa almoçar todo dia. Bem, pois é, né? Ora, eu sei que a senhora está com inveja do seu Madruga. Gentalha. Eu ouvi gentalha. Gentalha, gentalha. Ai, babai. Tesouro. Ora, dona Clotilde, não é só porque agora ele é milionário que vai mudar a classe de gentalha. A senhora está com muita inveja. Ora, senhor, pois eu sei que ele estava aqui. Pois procure direito. Mas, senhor, eu não sei onde está esse bilhete. Então, você não ganhou na loteria, está me passando um trote só para não pagar o aluguel. Mas é sério, eu tenho bilhete. E o Chaves é prova disso. Ai, meu olho. E o que que tem seu olho? Eu bati na parede. E agora? Ai, vai levar o dobro de tempo pra procurar. Calma, é só ficar abrindo e fechando o olho. Ah, tá. Chaves e Kiko, vocês chegaram numa hora boa.
Bem, podem me dizer... Chaves, você não me vendeu um bilhete de loteria? Não. O quê? Kiko, você tava lá. Eu não vendi um bilhete de loteria pro Chaves? Não. Ora, Kiko, pois some daqui, vai. Ai, tá bom. Chaves. Eu... Chaves. E pode ir se despedindo de nossa amizade. E ainda debocha? Olha, porque a cada palavra o seu pisco o olho. Então só porque eu pisco o olho, eu estou falando pra você mentir. É. Então o bilhete existe? Sim, existe. E Chaves, só porque você acabou de me fazer de besta, eu te dou uma sapata. Pera. Oh. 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 Então eu descobri tudo. Agora todas as peças se encaixaram. O bilhete tá no meu sapato. Olha aqui, senhor. Ei. Mas guarda ele bem guardado, que é do sorteio da semana que vem, hein?